Esse é o camping do Parque Nacional Llanos de Chale, na beira do Pacífico. Frio, mas é lindo, lindíssimo. Ali deve ser a área oficial para parar, ó, os campings ali, os motorhomes. Aqui é o parque Llanos de Chale. E aí a gente vai fazer esse sendeiro, essa trilha que é na beira-mar, aqui no Pacífico. Mas é tudo muito organizado, ingresso que não é caro, muito legal. Vamos lá. Aqui termina a trilha, a parte pavimentada, você pode seguir. Passear pela areia. Tem uns corajosos ali tomando banho, se bronzeando, um vento geladíssimo. E o interessante são as flores que acompanham a gente o tempo todo. Quilômetros do deserto florido, né? Essa área aqui faz parte do deserto florido. Muito lindo. Ali é a parte do camping. O motorhome lá, ó. Agora é a segunda trilha que a gente tá fazendo no parque, que é a trilha Centenário, com esse visual magnífico. Ali é a sede por onde a gente entrou no parque, pagou e tal. Toda essa parte aqui é praia. E agora essa trilha que se chama Centenário, rica nas flores do deserto florido. Muito linda, muito linda, muito linda, sabe? Tem essas pedras, uma coisa mais bonita. Muito passarinho. Agora a gente tá no parque Llanos de Chale. Né? E com essa visão magnífica aqui do Pacífico. E toda essa vegetação incrível, de misturada de flores com cactos, com pedras, com... Isso aqui ainda é deserto Atacama. É. Agora essa região aqui, dessas pedras furadas, esculpidas pelo vento, é granito, chamada Tafones. Completamente oca. Incrível isso. Um granito, hein, que a gente imagina que é forte e tal, né? Só. Ai, esse mar, não, lindão, hein? Os animais que ocorrem aqui. Os passarinhos. Então, o caminho todo dizendo: ei, a gente tá aqui. Esse cacto aqui é muito comum aqui dentro do parque, muito comum. Acho que até é o símbolo do parque. E ele tá com a flor, ó. A
Até ele tá com a flor amarelinha, bonitinha. Aqui é a vegetação que ocorre. Esse que eu acabei de mostrar é o Copiapó, que dá o nome ao rio, dá o nome à cidade, à província. Esse é o talo. Parece o nosso xique-xique. Ele tá na estação 2 ainda. Ainda tem que percorrer todo esse. As flores carbonilho, suspiro, tetragonia, palo negro, churque. Pedra esburacada, um granito, né, que é forte. Olha só, parece uma folha de papel. Incrível.